aí, galera? Vou compartilhar com vocês aqui um super Cleo Mod bacana que está sendo desenvolvido aí. Um Cleo Mod de Transformers, como vocês viram aí na introdução aí, é o Optimus Prime. Agora o Optimus Prime se transforma em caminhão e ao mesmo tempo se transforma em robô de volta. Então, vou demonstrar aqui rapidamente aqui o Cleo Mod. Ele está sendo desenvolvido pelo o canal David Tapa, que eu vou deixar tudo aí na descrição, link de download, os autores, todo mundo que tá fazendo aí, bacaninha, tá? Isso aqui é a primeira versão, só pra vocês testarem aí, pra vocês terem a noção de como vai ser. Então, ó, vou compartilhar aqui pra vocês aqui, ó. Compatível com o mod Loader, tá? Livraria Cleo 4.1 ou superior, vocês já podem estar instalando e testando. Coloquei já aqui no... dentro da pasta mod Loader, ó, cadê Optimus, aqui ó, Optimus Prime, ó, by David's TRS aqui, STRS, tá 50% de boa, e para ativá-lo, tem a função de ativar e desativar. Para ativar, digite no teclado a tecla OP2, e olha aí, já vai aparecer o skin do Optimus Prime em HD. Olha só a qualidade do skin aí. Bacana, né? Olha. Já vai vir com duas novas armas na mão do Optimus Prime. Que esses canhões aí dele. Olha só. Olha os movimentos. Que legal, hein? Para desativar, aperte NNP, é desativa, tá? Os comandos vêm dentro do arquivinho aí de comando, só ler lá que vai estar lá. Olha aqui, ó, acabou ficando na mão do CJ a arma do Optimus Prime, ó, mas ó que louca a arma, ó, tá? Os autores da texturização de estrutura tá aí, vou deixar aí tudo na descrição aí, ó. Tá bacana, você pode até utilizar ela. Tá muito legal. Olha, tem um efeito legal na arma azul, como para representar aqueles laser lá, né, de plasma, né, do Optimus Prime. Que eles são alienígenas, né, então. Então vamos ativar aqui, ó, OP2. Já estamos aí com o Optimus Prime. Aí você pode fazer a arrasadeira que for aí no seu GTA San Andreas. Ó, a munição fica infinita. Pode atirar à vontade. Olha a potência da arma, ó. Quase que tomba o carro. Ficou muito potente. Muito potente, cara. Pera aí, acho que eles devem ter aumentado o damage da. Ó, tá muito potente. E para se transformar no caminhão, aperte a tecla T de tatu do teclado aí, ó. E você, ó. Olha que louco o bagulho, hein? Top, top, tá pica o negócio aí. Tá bem simplesinho, mas já tá muito louco. Ele tá fazendo uns mods bem complexos também lá. Já tem outros lá, tem o Bubblebee e tá produzindo para outros robôs também. Talvez vamos ter missões lá, então no canal dele aí, que vai estar aí na descrição, vocês vão ver outros vídeos lá, ele fazendo tipo uma missão enfrentando outros robôs, utilizando armas lasers e tudo mais, os canhões de plasma e tudo mais. Aqui é só pra vocês zoar mesmo, ó. Tá muito legal, ó. Para voltar ao robô de novo, aperte a tecla T de novo, ó. Olha que louco, hein? Enquanto você tá em modo caminhão, você não é perseguido pela polícia. Quando você volta ao normal, você continua o status de perseguição.
carro. Esse carro aí tá foda. Muito legal, hein? Corre não. Top, hein? Quando você se transforma em robô, a polícia já não te persegue mais, tá? Acho que é pra você fugir ou algo assim, ó. O caminhão tá muito louco, tá perfeito, né? E é isso aí, galera. Mais um videozinho rápido aí demonstrando um mod bacana para GTA San Andreas. Que você pode estar testando aí. Olha, regarra. Jogou o carro longe. Tô vendo um ícone de radar ali no lado aí, eu não sei o que é não. Bacana, hein? Beleza então, galera. Então, fui!